Cristo Jesus breve voltará, vamos nos preparar. Ele a glória nos levará para nos coroar. Receberá os remidos seus para habitar em um céu dos céus junto aos anjos e a Deus. Vamos nos preparar. Não cederemos à tentação. Vamos com fé lutar. Rejeitaremos a ilusão para não vacilar. Quando voltar Cristo Salvador, vitorioso com esplendor, encontrará em nós valor. Vamos nos preparar. Glória, glória a Cristo Rei dos Reis. Glória, glória, cantam os seus fiéis. Seus fiéis, glória.